Ei, Célio, ó, bota o miado da gata aí, velho. Oxe, esse não, pô, é da gata, pô. É o Luquinhas, o posturado. É o Messi Thug Dog, tá doida, é? Ah, é o CL no beat, sem violência. Só cê que sabe lollipop. Ela mandou um vídeo novo, isso confundiu a gente. Eu fiz a pergunta, isso é leito lento. CML em cada lado, tá lindo e diferente. O vídeo da gatinha, engolindo pente. O miado da bichinha, tá muito diferente. Que isso? Assim a favela não vence. Meio mês ficou com a silicone de presente. Que isso? Assim a favela não vence. Meio mês ficou com a silicone de presente. Tá toda marrenta só porque tá com um sorriso diferente. Desculpa a pergunta, isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai, responde pra gente. Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai. Gente, mano, na internet ela finge até ser feminista. Mas sai do personagem na DM do meu Insta. Pede, pede silicone à vista. Pede, pede silicone à vista. Pra bancar essas piranha, o LC é especialista. Pra bancar essas piranha, o TG é especialista. Pede, pede, pede silicone à vista. Pede, pede silicone à vista. Pede. Uma renta só porque tá com um sorriso diferente. Desculpa a pergunta, isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai, responde pra gente, isso é leite ou leite? Pede, pede silicone a vista. Pede, pede silicone a vista. Se ele no beat é, mandou um vídeo novo, isso confundiu a gente. Eu fiz a pergunta, isso é leito lento. CML em cada lado, tá lindo e diferente. O vídeo da gatinha, engolindo pente. O miado da bichinha, tá muito diferente. Que isso? Assim a favela não vence. Meio mês ficou com a silicone de presente. Que isso? Assim a favela não vence. Meio mês ficou com a silicone de presente. Tá toda marrenta só porque tá com um sorriso diferente. Desculpa a pergunta, isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai, responde pra gente. Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai. Gente, mano, na internet ela finge até ser feminista. Mas sai do personagem na DM do meu Insta. Pede, pede silicone à vista. Pede, pede silicone à vista. Pra bancar essas piranha, o LC é especialista. Pra bancar essas piranha, o TG é especialista. Pede, pede, pede silicone à vista. Pede, pede silicone à vista. Uma renta só porque tá com um sorriso diferente. Desculpa a pergunta, isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Isso é leite ou leite? Vai, responde pra gente. Isso é leite ou leite? Pede, pede silicone à vista. Pede, pede silicone à vista. Se ele no beat é...